Salve, galera! Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Life After. Galera, consegui evoluir aqui minhas habilidades todas para level 60, show de bola! E é o seguinte, liberou ali na máquina ali de Fórmula Shared a Fusion 6. Então, mano, eu tô com mais de... Mano, eu tô com quase 2 mil fórmulas aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Se liga, mano, eu tô com 2 mil. Mano, nossa, no último vídeo que eu fiz aí, a grande abertura aí, foram mil fórmulas que eu tinha. E agora eu tô com 2 mil e a gente vai abrir essa daqui, Fusion 6, pra ver se consegue pegar itens aí sensacionais, hein? Tipo a KSG, a A2, beleza? Então, sensacional. Então, se tá chegando aqui no canal através deste vídeo, já se inscreva, seja muito bem-vindo. Grande salve aqui pra galera da Camp, beleza? Se você tá precisando de Camp aqui, ó. O líder da camp, o Vini, tamo junto. Tem 39 pessoas aqui, então tem vaga pra caramba aqui, beleza? Aplica aí. Se tiver qualquer dúvida também, na descrição tem o link do grupo do WhatsApp. E aí, tudo bem? Então vamos fazer essa grande abertura aqui de itens. Sensacional, hein, galera? Vamos ver aqui o que veio. Então, beleza. Já veio um capacete aqui, um helmet, né? Vamos ver aqui, então, o que vem mais. Tá, sucesso. Vamos ver a próxima. Nossa senhora, eita pega, mano. Mano, sensacional essa daqui, hein, mano. Conseguimos aí a SMG. Mano, uma skin conseguimos aqui. Depois a gente vai... Mano, sensacional, hein. Vamos ver aqui o massa, nova fórmula. Mano, muito legal. Caramba, viu muita coisa, velho. Suave, hein. Cortina pra gente poder tá... e peças do drone aqui, né. É isso mesmo. Sucesso, beleza, galera. Nossa, velho, sensacional, hein. Maluco. Então vamos abrir mais aqui. Rapaz, sucesso, hein. Vamos fazer aqui mais. Vamos abrir aqui fuses. Vamos ver o que vem. Vamos ver o que vem. Nossa senhora, mano. Velho, logo com esse chivo. Ah, moleque. Ah, deixa eu compartilhar aqui na camp. Moleque do céu. Cê é louco, mano. Pera aí, deixa eu tirar um print aqui. Sucesso, vamos ver o que... Ai, caramba, passei demais aqui. Cacetada, velho, veio um shield. Um escudo agora de level 3, mano. Eu acho que eu tenho um ali também, eu não sei se veio... Mano, rapaz. Tem um tapete aqui. Tá, eu não quero saber de tapete. Que mais? Veio outra abajur desse daqui. E outra cortina, mano. Acho que não vai dar pra gente abrir mais não, hein. Vamos ver, dá pra abrir. Vamos abrir um... Esse daqui, caramba, mano. Abriu muita fórmula. Veio um shield 3 azul. Beleza. Mais um. Vamos gastar todas essas fórmulas aí, hein. Agora veio peça do drone, beleza, galera. Mano, e... Acabou. Acabou, acabou, acabou. Deixa eu voltar aqui. Deixa eu fechar aqui. Beleza, cadê as fórmulas? Tá tudo aqui, sucesso, hein? Aqui é o capacete. Vamos aprender. Nossa, mano, gastei meu gold todo. Aqui uma skin. Caramba, mano, sensacional, hein, velho? Nossa, mano. Peças do drone, mano. Pra falar nisso, eu tenho que fazer meu drone, mano. Nossa, KSG Shotgun aqui. Opa, já liberamos também aqui mais um craft. Sensacional, sucesso. Ah, moleque, é isso aí, cara. Nossa, muito bom, muito bom. E sensacional, galera. Aqui é a nossa KSG aqui. Mano, já tá até cozido. Nossa senhora, maluco, velho. Deixa eu tirar um... Nossa, mano. Maluco, tá muito bonita essa arma, mano. Ai, cara.
cacetada, velho. Então, mano, esses foram os itens que a gente conseguiu ali, mano. Muito legal mesmo, tá? Sucesso. Deixa eu... Mano, minha caixa de munição... Deixa eu ver se tem munição aqui. É, vou carregar por aqui mesmo. Pera aí. Ai, não. Opa. Ai, cacetada, mano. Mas tudo bem. Eu apertei errado ali. Mano, que... Nossa! Moleque doido, então... Mano, sensacional, tá, galera? Então agora a gente vai conseguir gravar uns vídeos aí mais sensacionais. Fazendo... Mano, vou melhorar. Ela tá com 900 de dano, mano. É sucesso, beleza, galera? Então comenta aí o que vocês acharam. Se gostou aí, se inscreva. Marca as notificações para você não perder nenhum vídeo, tá? E se estiver precisando de uma camp aí, estiver precisando aí de ajuda, tem um link na descrição aí do grupo do WhatsApp e tudo mais, beleza? Então eu espero vocês aí no próximo, aqui as fórmulas aqui, ó. Depois a gente vai evoluir e tudo mais, beleza? Fazendo um upgrade aí, beleza? Então, grande salve, um grande abraço e, mano, tô muito felizão, velho. Tô até alucinado aqui, tá? Beleza? Então, fui!